Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu estou aqui para falar de sonhos, né? Quem não os tem? Sonhos são o que movem a nossa vida, é o que dá mais brilho à nossa luta do dia a dia. Então, hoje é um daqueles vídeos especiais que eu faço com mais quatro amigas lindas aqui do YouTube. Eu vou deixar o endereço do canal delas aqui no box de informações desse vídeo. E o tema então foi wishlist. Eu acho que elas falaram mais em relação assim a produtos de beleza, de maquiagem, mas como meu canal não foca exclusivamente em maquiagens, né? Vocês sabem, eu faço vlogs de viagens também. Eu decidi fazer uma wishlist diferente. O primeiro item da wishlist seria uma viagem. E essa região chama-se Vale do Loire. Ela fica na França, a cerca de 250 quilômetros de Paris. Eu já conheço Paris, mas eu também sonho em voltar lá e na mesma viagem ir para o Vale do Loire. É uma região de castelos medievais, porque desde criança eu sempre fui muito apaixonada por castelos, por contos de fadas, por bruxas, por príncipes encantados. Então eu sonho muito em conhecer de verdade um castelo. Eu já estive no Castelo de Versalhes, em Paris, mas eu queria um tipicamente medieval, sabe? Aqueles com as pontes que levantam sobre lagos, com jardins. Ai, eu sonho muito com isso. Então esse seria o meu primeiro desejo da wishlist. Eu não sei quando isso vai acontecer, é uma viagem um pouquinho complicada, né? Você tem que... precisa de um guia, uma viagem um pouco cara. Então, eu não sei quando é que eu vou poder realizar esse sonho, mas com certeza eu não vou deixar de sonhar. Então, tudo tem a sua hora, não adianta querer apressar, quando for pra ser, será. Um outro item da minha wishlist seria fazer um estúdio. Se meu canal crescesse assim, nossa, eu ia dar tudo de mim por ele. Tudo de mim pra fazer coisas bem mais interessantes. Então, meu sonho é fazer um estúdio, mas pra isso eu preciso ter mais inscritos, mais visualizações, né? É um investimento que precisa de uma demanda de visualizações, né? Não teria sentido eu montar um estúdio pra ter cento e poucas visualizações, né? Então, o meu grande sonho é montar um estúdio, ter uma câmera profi, assim, pra gravar vídeos incríveis, com fundo, com cenário legal. Poder estar entrevistando pessoas, trazendo conteúdos diferentes. Então eu sempre penso em fazer essas coisas, mas eu desanimo porque meu canal é pequeno, né? Então não justificaria tanto investimento no momento, mas sou muito sonhadora, né? Talvez não aconteça, mas eu acredito que um dia o canal vai crescer e sem colocar boot, tá? Que é o mais importante. E quando isso acontecer, eu vou fazer um estúdio lindo, que é um grande sonho que eu tenho. Então essa seria um outro item assim da minha wishlist, fazer um estúdio assim com tudo que eu tenho direito, com tudo que vocês merecem. O terceiro item da minha wishlist seria um quarto de princesa, literalmente, com uma decoração medieval assim. Eu sonho com uma cama enorme, com aqueles tipo mosquiteiros. Eu não me lembro o nome daquilo agora, eu vou deixar aqui, eu vou pesquisar no Google, eu vou deixar o nome. Com uma penteadeira linda, espelhada. Gente, como sonho com uma penteadeira espelhada, como eu lutei pra conseguir isso, mas não deu certo, é um sonho muito caro. Aquelas cortinas de seda em volta da cama, aquela cadeira Luiz XV, sabe? Um banheiro enorme, com uma banheira de hidro. Ai, gente, é um sonho, né? Sonho, então... No sonho a gente pode tudo, então, sei lá, quem sabe um dia. O quarto item da minha wishlist seria uma festa fantasia que tocasse música dos anos 70 e 80. Quem sabe um dia, assim, a gente podia combinar de fazer uma festa, todo mundo vir fantasiado e... Cara, ia ser muito tri. Bom, mas independente de gostar desse tipo de música ou não, me deixem nos comentários o que vocês viriam fantasiado na festa, eu vou adorar saber. Bom, e o quinto item da wishlist seria voar, ter asas e poder voar. Agora eu me puxei, né? Eu sonho andar naqueles balões assim, sabe? Eu acho lindo, inclusive na região do Vale do Loire da França tem esse passeio. Então... O quinto item está relacionado com o primeiro,
quem sabe eu ande de balão mágico no Vale do Luar, né? Bom, gente, nesse vídeo me permite sonhar bastante, porque eu acho que a vida tem que ter uns devaneios, assim, tem que ter uns delírios, né? Não dá pra ser tão certinho, porque senão a vida fica muito chata, muito monótona. Então é isso, se vocês quiserem fazer tipo uma tag wishlist e dizer sonhos loucos que vocês têm, fiquem à vontade, eu vou adorar assistir, deixem linkado aqui no, nos comentários que eu vou visitar o canal de todo mundo, eu adoro conhecer novos canais. Achei bem divertido esse vídeo, bem diferente do que eu já fiz aqui. Pude abrir um pouquinho das minhas quimeras com vocês. Bom, gente, era isso o vídeo de hoje, então, pra descontrair um pouco, pra sair da monotonia. Beijinhos, fiquem com Deus e até a próxima!